Pessoal, beleza? O like para mais um vídeo. Se inscreveu no canal que não é inscrito. Bora para mais um vídeo, rapaziada. Mais um videozão top aí, mano. Ó, olha que lindo. Vamos saber um pouquinho desse projeto, mano. Projetão top, tá? Tava muito ansioso para gravar esse carro, mano. E a gente vai falar um pouquinho com o dono, tá? Dono muito gente boa, mano. Me chamou para trocar ideia, pra gente fazer um videozão top. E vocês viram lá, né, mano? Pra quem não assistiu o vídeo, vou deixar lá o link na descrição, tá? Galpão Lunar, o evento que eu fui, e esse carro tava lá, né? O evento também na 7 de setembro, ele também tava lá, foi a primeira vez que eu gravei ele lá no evento, né? A primeira vez que eu vi ele. Daí vamos saber um pouquinho da história desse carro, desse projeto, tá? Que tá insano, mano. Se inscreve aí, acompanha o vídeo e vamos que vamos. É, rapaziada, olha o dono desse projeto. Salve! E aí, Fabião? Da hora, e aí, mano. Cachorro? Bom, mano, graças a Deus tudo certo. E aí, mano? E esse carro, mano, explica pra gente como que é a história desse carro, mano. Fala pra gente, o que te inspirou a atender? E primeira coisa, é Jetta ou Passat? Pra começar o vídeo certo, a gente vai matar isso aí. É Passat, né? É Passat? O pessoal achando que pode se confundir um pouquinho com a Jetta, mas é Passat. Beleza? É. Aqui é olhar o carro, tipo assim, característica é farol. Uhum. Do Jetta, dependendo do ano, né, da geração, muda muito, né, uhum. Bastante. Lanterna também muda bastante. O que eles confundem um pouquinho a carroceria, né? Sim. Por ser a Valiant, eles olham assim, acham que é Jetta. Porque normalmente se vê mais Jetta na rua, né? Ah. A Passat tem bastante, só que tipo, aleatório, né? Vamos dizer, de ver, né? Ah, mas, tá. Resumidamente, é uma Passat, não é Jetta. Infelizmente, né, o pessoal achando aí que era Jetta no outro vídeo lá, brigando, né? Aí você veio me perguntar, falou, caramba, é Jetta ou é Passat? Eu falei, não, mano, tá certo, você falou certo, é Passat mesmo. Tá, não tem nome, né? Depois a gente mostra lá, porque não tem nada, não tem, tá liso. Não tem. Isso. Aí, tipo, quem não conhece, vamos dizer, leigo, não é entendedor do assunto de carro especificamente, aí não sabe, né? Aí acho que foi isso que confunde o pessoal. Aí, pessoal, tá aí, ó. Primeiramente, é um Passat, mano, não é um Jetta. Muita gente confunde, eu também já confundi, né? Mas com o tempo a gente vai familiarizando, né? Familiarizando, de ver os carros, vendo a diferença, nos né? Rolês, de um rua, pro outro. Tudo, né? Mano, conta pra gente desse projeto, mano. Então, mano, foi um bagulho inusitado, assim, esse em específico, né? Sim. Porque assim, eu sou Vag Lover toda a vida, meu pai sempre teve Volks, outros carros do segmento assim, mais puxado pra Volks. Eu sempre gostei. Todos os meus. Sim. Boa parte dos carros que eu tive primeiro até alguns outros foram Volks, a maioria. Um ou outro que foi outra marca, então eu sempre gostei bastante. Aí aqui, para quem é apaixonado de Volks, para quem é conhecedor, né, seguindo todo um topo, uma linha, Jetta é uma linha inferior a Passat, vamos Sim. dizer assim, seguindo a cadeia, né, e a Passat é o topo de linha, vamos ah. dizer assim. Entendeu? Aí tipo assim, é a cadeia, é a escadinha, né? Sim. Então tipo, naturalmente aquele crescimento, o cara começa com um Gol, vai com Voyage, é, vai indo seguindo as vai linhas escalando, que tem, né? Vai escalando, aí se tem um Polo, é o Polo, sabe? Sim. Vai escalando. Então aí essa daqui é a escalinha, vamos dizer, seguindo umas gerações aí que a Passat é topo de linha até um certo nível, né? Sim. Até a geração, vamos dizer, do ano, porque aqui é um carro de geração de 2005 a 2010. Uhum. Então é um carrinho que tá grande porque tem as plataformas ali parecidas, né? Sim. Aí, mano, é um carro que, cara, vou falar pra você por que eu cheguei nele, né? Foi uma oportunidade. Né? Oportunidade. Tipo, eu tinha um Bora anteriormente, um 2001, né? Sim. E aí, tipo, uma cadeia meio que natural nessas gerações. O próximo passo seria a Jetta, da geração 2005, 2010 pra frente, ou o Passat mesmo, que é uma coisa que naturalmente a gente seguiria, né? Sim. E assim, eu neguei algumas vezes, tal, de pegar uma ou outra, né? Por oportunidade de negócio também. Sim. Ou de até correr atrás de buscar alguma por questão de manutenção, porque é um carrinho que, como se diz, né? Como ele é o topo da cadeia, né? Então. Ele é um pouquinho mais caro de manter. Sim. Porque atualmente hoje é um resto de rico que a gente fala, né? É um resto de rico? É um resto de rico, passa a ser, né? Vamos Sim. dizer, né? Porque era um carro mais caro, né? Que quando forneciam, quando vendiam, né? Na época, Sim. era, como era o topo de linha, era um carro mais caro. Era um perfil já classe mais classe alta, alguma coisa assim.
Então era mais para gerente, diretor de empresa, esse pessoal que usava. Então a manutenção dele é equivalente ao que ele proporciona. Proporciona. Né? Então, puta carro, é grande, é luxuoso, espaçoso, anda bem e tal. Então acaba, né, que uma coisa acaba levando a outra. Aí eu fui segurando. Falei, ah, não vou pegar agora, porque não é o momento. Vou pegar agora que é o momento. Aí do nada me apareceu um carro assim, pô. É, na oportunidade também, só que eu falei, nesse momento eu estava preparado. Aí você falou, agora é a hora. É, eu, pronto, tipo, Deus, seu filho está preparado. Aí, né? Aí, caraca, mano. Aí, tipo, eu falei, eu abracei, achei legal pela configuração do carro, pela cor. Sim. Aí eu já vou falando um pouquinho que ele já tinha suspensão a ar, já estava encaminhada essa parte de suspensão. Aí, como o Bora, ele tinha essas rodas, quem me conhece já segue um tempo, vai saber que essas rodas aqui eu já tenho já uns 4 anos. Sim. Né? Estava no Bora, desde quando eu montei ele nessa tocada assim, pegada mais estância, que é roda mais para fora, coisa mais agressiva. Então eu acabei pegando essas rodas, o Bora, montei nele, ficou. Vista de teste. É. Aí isso aí você coloca nos bastidores, tá, no Bora, né? Aí rodei nele e tal, curti pra caramba, é uma roda diferenciada. Sim. Na proposta que eu queria, bem agressiva, bem côncava, larga, né? Aí deu certo, porque esse carro já tava com adaptador também, tava com outras rodas que é 5-100, e casou certinho. A mesma furação da roda, a gente conseguiu colocar, e as rodas casaram perfeitamente, ficou certinho. É, o adaptador da traseira não mexi, ficou certinho, do jeito que tava mesmo. A dianteira que eu tive que encurtar um pouquinho. E ela usa adaptador de 15mm nas quatro rodas também. Caramba. A configuração é 112 e passou pra 5-100. Mano, e como que é ter um carro desse no dia a dia, mano? Fala pra gente, mano. Como que é ter? Porque, meu, você deve parar a rua, né, mano? Não, todo mundo deve olhar assim e falar, mano. É da hora. É, velho. Quem não curte primeiro, né? Quem não curte o estilo, vai falar. E quem curte também fala, né, mano? Então, é, mesmo assim, que a pessoa é leiga, né? Mesmo que não conhece muito, mas, tipo assim, no meu ponto de vista, né? Que eu vejo, além de ser o dono. Eu vejo assim que é um carro bem grande. É, então. Tipo, vamos dizer, se torna imponente, né? Sim. Aí até um amigo falou, é um carrão, né? Tipo, mas não é um carrão de ser um super esportivo, de ser um puta nave, não. Sim. É um carro grande, né? Então acaba chamando atenção. Aí tipo, a pessoa conhece, acha legal, e a pessoa que não conhece, não entende, também acha legal. Sim. Fala, cara, é um carro diferente, as rodas pra fora. As rodas pra fora, é. Quando eu ergo um pouquinho, as rodas dão uma saída pra fora. Dá uma saída. Tal. Aí o pessoal, tipo, fica meio assim, mas é da hora, cara. As reações são bem bacanas, assim, tipo. Várias pessoas de mais jovem a idoso, assim, o pessoal olha e fala, nossa, que diferente, carro legal. Aí fica na dúvida, que carro que é? Aí é que entra aquela questão, é Jetta, né? Não, né? Que carro que é, né? Alguns Sim. que sabem que é Volkswagen e tal, tem uma noção, mas não, que carro que é? Mas, Sim. não, é um carro que chama bastante atenção e bacana, assim. É legal, e não é um carro muito forçado, carregado, né? Não é cheio de informação. Uhum. É. A cor é básica, as rodas, tudo bem, bem discreto, né? Sim. Então não é aquele bagulho que ia falar, nossa, mano, tipo, é vermelho, é alguma coisa agressiva, assim, né? Que chama muita atenção, né? Ela chama por ser um bagulho mais simples, só que, vamos dizer, uma palavra assim. Ele fino, assim, elegante, é tipo isso, elegante, isso que eu ia falar. É tipo um esporte fino, né? Sim. Aquele negócio lá, você. Eu particularmente gosto muito dessa cor, mano. Legal. O meu carro, né, o Fitzinho, ele é cinza também, mano. Sim. Então, tipo assim, claro, tem várias tonalidades de cinza, né? Mas essa cor, assim, basicamente, eu acho perfeito. Esse cinza mais clarinho. Sim, né? É. Metálico, né? Um tom bem bacana, né? Sim. E, cara, o que tá virando tendência bastante, mano, é essas rodas pra fora, né? Como você tinha dito, né? É. Cara, uma das primeiras vezes que eu vi, assim, pessoalmente, umas rodas pra fora foi a sua, mano. Foi a sua no evento do... Lá da 7 de setembro. Ah, lá, que a gente anda foi. Baixo, lá. No andar baixo. É, foi a primeira vez que eu vi seu carro, mano. E fiquei de cara. Eu falei, mano, eu não acredito que esse carro tá com essas rodas pra fora, mano. Foi o primeiro que rolê, lindo, tinha mano. Acabado de pegar o carro praticamente. Ah, aí, ó. É, foi o primeiro rolê, então, pra ver uma Variant assim, Sim. que é difícil. E essas rodas, assim, a configuração da roda também é difícil, mas assim, roda mais pra fora, não vou dizer que é novo, né, novidade. Uh-huh. Mas assim, pra algumas pessoas que estão falando, nem todos conhecem. Sim. Né? Então, às vezes se torna um pouco de novidade. Mas nesse caso aqui, é um mix, né? Tipo assim, pra eu que tô na área, pra mim, igual, eu tenho a roda há 4 anos no outro Sim. carro. É, você já né? sabe, você já, tem, já sabe isso, muito bem. Isso já vem, já vamos dizer, uns 6 anos, 7 Sim. anos que já vem difundindo no Brasil, né? Uh-huh. Esse estilo, a gente chama de Stance,
mas não é stance, quer dizer postura, né? Sim. Carro com uma postura legal, com uma postura larga, tá? Uhum. Né? Mas aqui é brasileiro, chama de stance, né? Sim. Que é roda taluda. A né? taluda, a famosa taluda. Taluda, né? Acima de 8. Dependendo, né? Vou falar aqui para alguns caras vai ficar meio estranho, mas assim, depende do certo tipo de carro. Uma tala 8,5 já é bastante, fica bem para fora. Uhum. Agora, uma tala 9, 9,5 aí fica muito mais para fora. Então, é proporcional ao carro. Sim. É tipo, tem carro que usa 15, 8,5. Fica legal, fica tipo assim também. Então, é relativo. Uhum. Mas assim, o negócio é uma tala maior que 8,5, vamos dizer, para cima, assim, se torna uma taludinha, né? Virou até um dizer aí. Então, aí essa que é a pegada. É um carro com uma postura legal, que baixa bem, né? Pode ser na fixa ou ar, independente, né? Ele baixa bem, e né? Que baixa bem, que dê aquela postura bonita, né? Que você vê o carro, aquela traseira cheia, aquela roda, aquela caixa. O shape dele fica bem legal, né? É. Fica bem. Fica estilo bem grande, bem tá grande, ligado? É, parece um. Sentado bem. É, um pitbullzinho assim, pá, né? Um bulldogzinho fortinho, né? Então, é essa cara, pegada, mano. É isso que remete a essa de tala mais larga, tal, claro. Essa parada distância, né? Que falam. Aham. E, mano, o que mais que você fez nele? Além de acessório, essas coisas, né? O que você agregou mais aí? Claro, ele já veio o que você falou, né? Veio Sim. com a suspensão a ar, é, né? A suspensão a ar tinha já montadinha, né? Já tava montadinha. E fala pra gente, já deu algum problema a suspensão? Desse carro não, cara. Ainda, tomara a Deus, né? Que não dê, né? Porque Deus quiser, não. Mas assim, a gente tem que trabalhar sempre na preventiva, antes que aconteça, né? Uh-huh. A gente faz as manutenções preventivas pra que evite isso. Mas esse carro não deu nada, tá tipo tranquilo. É um carrinho que só tá dando alegria. Viajei 2000 km. Recente, né? Que a gente tava trocando ideia, né? Uhum. Lá pro sul, lá fui e voltei, mano. Graças a Deus, nada. Zero novidade. Tanto de suspensão, tanto mecânica. Fiz uma revisãozinha antes também. Sim. O carro tá zero. Assim, de customização, o que eu fiz foi o link dianteiro, né? Não sei se você mostrar pro pessoal o link Cupra aqui, né? Esse spoilerzinho. Aí, rapaziada. Ele é universal, né? É o famoso link express? Ou não? Não, esse é importadinho. Uma peça que eu trago. Ah, você ele, que traz. É, esse aí eu... Tem outros revendedores também, né? Sim. Mas esse aí eu revendo também, eu trago ele. Ele vem da Turquia. Eu falo, os caras não acreditam. Eu tenho um papel da Turquia lá. É um fornecedor de contato lá. Eu consigo umas pecinhas. Você inclusive vê. Aí tem um spoiler de vidro. Vem comigo. Vou mostrar aqui. Tem um spoiler de vidro também que eu coloquei. É uma pecinha que eu não tinha visto ainda, ó. Essa pecinha com acabamento bem simples, né? Aí, pessoal, como é que é aqui, ó? É porque aqui, vocês vão pensar que é o vidro que tá aqui, ó. Tá, mas o vidro tá aqui, ó. É. O término do vidro, do filme, do vidro, é aqui, ó. Isso aqui é uma pecinha, ó. Vou mostrar pra vocês do outro ângulo. É, não chega a ser nem filme. Isso aqui é uma... Como que eu vou dizer? Uma laminação, né? Todos os carros têm normalmente, isso, tá? É. Não chega a ser filme. É só essa parte da laminação. Sim, ó, aqui pessoal, ó. Eu não sei se vai dar pra ver bem. Mas aqui, ó. É por causa da luz aqui, atrapalha um pouquinho. A luz tá atrapalhando um pouquinho, mas você pode ver, ó, esse degrau que ele tem, ó. Aqui, ó. Pô, mas combinou bem, mano. Tá legal. Ele dá uma preenchidinha na traseira. É uma pecinha bem bacana. Tem alguns carros que estão saindo com isso já. Golf GTI MK7 dos novos. Tem, né? E alguns outros carros de outras montadoras. Aí eu coloquei esse spoiler de vidro, né, que falam, Sim. né? É, essas luzes de LED, que é tipo um xenon, né? É, eu vi no seu Instagram. É, que aqui tá claro, né, mas é bem forte. Mano. Ele é bem forte, né? Bem forte, à noite o bagulho estrala, né? Aí, pessoal, colocou xenon na placa, hein? Xenon na placa. É, aí, já que não tem na frente, a frente tá tudo original por enquanto, uh-huh. Aí eu lancei na traseira. Aí o bagulho que mais destacou foi essas lanternas tipo Skyline, né? Nossa, ficou show de bola, mano. Eu até pensei em vir pra esse local aqui pra gente poder mostrar que foi uma customização Sim. que é diferente. A gente não vê tanto. Tem alguns outros carros montados assim com essa customização, mas nesse setup aqui, como o customizador me falou, que é da Pagani Custom lá de Santa Catarina, ele falou que é a primeira. Sim. Que tem, além de ser o Skyline vermelho na luz baixa, ela tem a seta também, né? Quando Sim. pisca a seta, ele pisca as quatro. Sim. Aí pisca as quatro luzes também. Aí fica tipo um bagulho, mano, muito louco. É tipo a parada mais legal que eu fiz assim até hoje, acho que foi isso aqui. E deu um tchan a mais. Ah, é porque assim, querendo ou não, mano, você tendo umas luzes modificadas. Mas igual eu penso dessa forma. Se você acertar todo o ponto das luzes, assim, aquela ilumina bem, um desenho legal, dá uma outra cara, não dá, mano? Fala a verdade, não dá aquele outro estilo. Sim.
Porque o cara vai olhar e vai falar, meu, tem alguma coisa diferente nesse carro. Sim, sim. E outra é que o carro é antigo, né? Como eu disse. É. Parece novo, porque pra época que foi feito, eles estavam à frente, vamos dizer. Sim. Então é um carro que envelheceu bem, mas é um carro de 2005, mano. Então, é 2005? É 2005, cara. Mentira, mano. Eu saí de 2001 com 2005. Tipo, só que esse carro fabricou até 2010. Então, tipo, quando eles lançaram, foi um carro que tinha tendência de estourar no mercado. Sim. No entanto, que vendeu bem pra caramba. Então, ele é moderno. Esse carro tinha LED nas lanternas. Sim. É LED mesmo. Não é fake, não é nada que imita LED. É, é LED mesmo. LED, é. Então, aí, tipo, fora as outras tecnologias que o carro tem. Então, aí você for ver, cara, isso aqui é um mimo que, tipo, igual hoje, eu fiz essa modificação. Pô, a gente tá, vamos dizer, 15 anos, né, após o lançamento do carro. Cara, quem vai dizer? Quem vai dizer que é 2005? Ninguém diria. Ninguém fala, 15 anos, pô. Não, falei besteira, mano. Falei 17. Besteira. Não, pô, cara, é 2005. 2005? Então sai 2022. É. 17. 17? É. É mesmo? Ai, caramba, eu tô pensando que era menos ainda. Não, mas então, pra você ver, porque assim, igual, o meu carro, pessoal, o meu carro também é 2005. Só que muita gente para pra olhar e fala que não é. Também, porque é um carro que foi feito então, já. É porque a montadora é visionário, né? São. Os japoneses também, né? Aqui os caras alemães lá. É, tem, independente da nacionalidade, mas os caras, certos projetos, eles desenvolveram um negócio à frente do tempo, né? Porque aí hoje em dia você vê e fala, caramba, um carro 2000 ou 90 e tralala com as BMW. As BMW, pô, os carros antigos, mas os caras, pô, envelheceram muito bem, né? Os carros, né? Sim, mas é igual você. Meu, eu não tô acreditando ainda que esse carro é 2005, velho. É, pior que é. Quando eu fui ver o carro também, eu achei, falou. Quando ele falou, né, o antigo dono falou que era 2005, eu achando que era 2010, que era 2008, alguma coisa assim. E tipo, em questão de pintura, quando você pegou, tava zero, você mexeu alguma coisa? Não, você... a pintura tá do jeito que está agora, assim. A única coisa que eu fiz foi uma correção da lata, né? Tipo, sim. Um polimento técnico. Sim. Não eu, né? Meu primo fez. Ele deu um talentão antes de eu viajar lá pro sul. Ele pegou... Na verdade, eu queria que ele só tirasse, tipo, as contaminações, desse um tapinha só. Sim. Aí ele acabou fazendo a lata inteira, poliu, vitrificou... Ele não vitrificou a lata, né? Sim. Mas os vidros, a parte interna, ele fez também, limpou tudo, vitrificou a parte dos plásticos, deixou o negócio bem bacaninha. É por isso que o carro tá bem bonito, assim. Não tava ruim. Mas ele conseguiu dar uma melhorada, ainda que tinha os risquinhos, sim, tinha aquela chuva ácida, aquelas manchinhas, né? Sim, é normal, né? É, tipo, igual eu falo pra você, carro de uso, carro, né, de 2005. Carro 2005 de uso, 2005, né? Carro de que uso. Fica parado, de garagem, sim, né? Aí pelo estado que ele tá, cara, o carro tá bem conservado, se for ver, né? Pelo tempo de tudo. E o KM baixo, né? O carro tá com 93 agora, ah, né? Ah, não, para. Sério? 93 mil. Eu peguei com 89. Caraca, eu rodei quase 5 já. Não. Você esperou a época certa pra você comprar. Fala pra gente, essas rodas, o que você fez pra deixar lá pra fora, né? Se você teve que alterar alguma coisa na suspensão a ar, né? Como ela já veio com a suspensão a ar, você alterou alguma coisa, né? Fala pra gente aí, mano. Então, assim, a suspensão em si, a função dela é ela subir e baixar. Sim. Aí o que você pode aumentar é fazer ela subir mais ou baixar mais, sim, sabe? Então, no caso, não foi feito nada do tipo pra isso. Uhum. É, o que pega na questão da roda de ser tala larga ou mais pra dentro, você vai ter que fazer o ajuste pra questão da proposta, que aqui é a proposta do fit. Sim. Na traseira aqui de encaixar em cima do paralama aqui, né? Vou mostrar, uhum, pro pessoal aqui, né? Se você mostrou já. Pessoal, olha isso. Encaixa entre o pneu e a borda da roda. Olha o que ele fez, mano. Olha a arte do cara. Os caras não tem o que fazer, né? Essas mudanças. Olha, até foquei, ó. Meu, o paralama tá literalmente encostando na borda da roda. Olha isso, mano. Vou ajudar aqui um pouquinho. Meu, você é louco. Ah, vocês estão tendo uma ideia. Olha o shape da... Olha como é que tá. Dá pra ver, né? Dá, mano. Você é louco, mano. Olha isso, galera. Olha isso. Meu, lindo demais, mano. Eu gostei. Diferente. Particularmente gostei muito. Por quê? Né? É, ficou diferente, mano. E assim, eu acostumei bastante ver carro assim, ainda mais o seu, né, mano? Que eu sempre tô te stalkeando lá no Insta, lá, sempre tô olhando. A gente se conheceu e acabou, né, criando um relacionamento da hora, amizade aí, né? Amizade então boa. Acabou que, como falou, você se apegou mais nesse carro porque, tipo, solando. Era um bagulho que você não via tanto, né? Sim. Não era tão comum. Aí você ficou encantado, porque da mesma forma que você ficou, eu também fiquei. Quando comecei, sim, a conhecer, comecei a entender um pouco sobre esse estilo de roda pra fora, assim, fazer fit, stretch, que o pneu é bem esticadinho, né? Acaba fazendo um
que eu vou dizer, um formato arredondado, né? Fica bem esticadinho, né? Sim. Igual, se for ver aqui, você olhar lá embaixo, lá o pneu é bem baixinho, né? É só a fita isolante, mano. Só a fitinha, né? Uhum. O pneu fica bem esticadinho, né? Porque a roda é 9,5. É 9,5? 9,5 nas quatro rodas. Tá usando o pneu 215, 35. Caraca, mano. Aro 18. Tá usando esse pneuzinho aí, que aí fica estrechado, fica bem esticadinho. Fica bem esticadinho. Pra dar esse efeito, o pneu ficar descolado um pouquinho da roda, né? Parecer que tá descolado e conseguir encaixar, né? Sim. Então foi isso. Mas de alteração da suspensão não precisou, mano. Não precisou, ainda né? Ainda bem que foi, tipo, foi de boa. Sim. Só na dianteira lá que eu te falei, teve que encurtar o espaçador. Ah, você encurtou um pouquinho, o adaptador, né? Na verdade, adaptador. Né? Porque tem o adaptador da furação. Aí teve que encurtar um pouquinho, que tava 5mm a mais, pra entrar um pouquinho a roda mais pra dentro. Aí na frente não deu pra fazer o fit. Na frente talvez daria pra... Tem um pouquinho ali, hein? É, chegou perto. Falta um dedinho ali. Teria que mexer alguma coisa de batente e tentar jogar a roda um pouco mais pra dentro. Só que o parte do adaptador já tá no limite. Não dá pra deixar menos. Então a gente preferiu deixar assim mesmo. Ficou legal, não tá ruim o visual. Não, não tá não. Você é louco. Tá bonito demais, mano. Eu optei em deixar assim por enquanto. Quem sabe um dia talvez eu mexa nisso aí, mas agora vai ficar nesse por receita. Enquanto vai ficar assim o setup, né? Vai ficar nesse setup aí, nessa receita, por enquanto. Cara, o que você mexeu lá dentro, mano? Fala pra gente. Ah, lá dentro? É, não tem muita coisa, como eu falei, é um carro premium já, né? Uhum. Um carro já que era... Foi feito, tem bastante coisa já, né? A interna dele é bem bonita, né? Uhum. Aí, a única coisa que eu fiz, que eu gosto... Vou entrar do outro lado aqui. Do outro lado, vai lá. Aí, galera. Olha isso. Dá até medo de abrir a porta. Quebrar não, pô. Tem que aguentar, né? Então, a única coisa que sim, esteticamente, foi o volante. Por quê? Se você olhar todo o painel do carro, não tem muito o que você fazer, sabe? Então, a única coisa que eu piro, assim, que volante é uma coisa que eu olhando bastante, volante e painel, né? Sim. Eu tenho uma vontade de colocar um painel da mais nova e tal, mas é um plano futuro, assim, não é algo que eu tipo, fique falando, nossa, eu quero muito, né? Mas é um up que fica bacana, é a troca do painel também. Nossa, mano, mas é show esse painel aqui, é, mano. É show, ele foi trocado o fundo, já veio assim, né? Com os LEDs brancos. Originalmente seria azul, onde tá branco, né? Sim. Aí eles trocaram, aí tá acendendo tudo branquinho, fica bem bacana também. Ah, né? Eu gostei mais, branco, hein? E vermelho, fica mais moderno, fica, né? Fica mais moderno. Esse volante, cara, isso é louco. Bacana, né? É do Golf Limited aqui. Originalmente no Brasil, do Golf Limited, que ele é base reta. Sim. Aí tem esse arinho aqui. A gente usou os comandos originais do próprio carro mesmo. Sim. Que é bem parecido os volantes, a posição. Aí eu levei num parceiro, né? Aí fez a adaptação aqui, encaixou direitinho, cara. Eu mandei encapar também, esse volante não era pô, assim. Pô, esse, né? Encapamento ficou bonito, hein? Ficou bacana, né? A parte de couro aqui. Sim. E aqui um produto que semelha a Alcântara, né? Não é Alcântara original, mas ele é semelha a Alcântara. Uma paradinha bem, bem diferente, né? Não, mas isso é louco, ficou muito bonito, mano. Ficou da hora, né? Um bagulho diferente, muito assim. Top, mano. Do comum. Eu falei, quando eu gosto de um negócio mais clean, não tão carregado, eu achei que ficou bem, bem charmoso, assim, né? Não, ficou top, ficou show, né? De bola, show de bola. Aí eu falo, mano, cockpit do carro, mano, é essa parada aí. Eu coloquei a soleirinha também, né, que você tem que vir, acho que pro lado de cá, não sei se dá pra ver. Deixa eu ver aqui, peraí. Depois você dá a volta aí. Nossa, pessoal, que carro é esse, velho? Que carro é esse? Olha isso. Aí, ó, tem a soleirinha ali também, ó. Uhum. Aí eu trouxe lá pro meu contato. É contatinho? É contatinho lá, que é umas pecinhas, né? Sim. Esse botão também. Tinha já, só que tava zoado. É o meu novinho. Eu troquei os botões também, esse aqui tava zoadinho. Aqui também tava bem zoado, só que era simples, não tinha as pontinhas. Era tipo passa escovado, né? Sim. Aí eu coloquei. Ah, ele é da gasolina aqui? É. Do porta-mala? É, pra abrir o porta-mala e abrir a tampa do nossa, combustível. Nossa, que da hora, mano. Esse cara é cheio de frescura, mano. O Bora também, Jetta, tudo assim. É tudo assim? Aí esse aqui, já tinha esse aqui, ó. Essa parte de comando, ó. Tudo com os detalhezinhos pra combinar, tá vendo? Aham. Umas besteirinhas, mano. É mimo, né? É mimo. Tinha. É, mas esses detalhezinhos assim, a gente vai... É quando você vai ver, mano, já tá... Você vai falar, caramba, mano. É assim mesmo? Vem assim mesmo? Parece original. Parece original. Besteirinha. E aí você vai pegando conhecimento, igual como eu tinha o Bora. Cara, é uma geração MK4 que tem N opções de customização, mano. De tudo que é coisa. Tipo de farol, de lanterna, de banco que você pode colocar, volante, painel. Cara, é um carro que, pra você ficar pobre, é geração MK4. Golf, Bora, cara, é os carros que tem mais peça pra customizar, assim, possível. Sim. Além de outros carros que servem nele, ou que dá pra você adaptar, que fica bacana.
Aí essa passagem aqui tá por ali também. Tem bastante peça ali que é compatível, de um ano que serve no outro, e de outros carros que serve aqui também, que fica bom. Então, putz, é um poço sem fundo, cara. O que você quer fazer mais nele? Tem mais alguma coisa que você vai fazer? Ah, por enquanto, assim, cara, dúvida, hein? Pergunta difícil, hein? Assim, eu desejo fazer o teto preto, ainda, sim, que eu acho legal, que não tem, né? Uma coisa que pecaram aqui, que a interna superior, a parte superior do meio pra cima, sim, é branca, é clarinha ainda. Aí, como eu falo, eu gosto do bagulho mais discreto, tá ligado? Sim. E o preto fica, deixa tudo mais charmoso, mais elegante. Uhum. É uma parada que vem nos carros hoje em dia que eu acho bacana. É, talvez painel, só que não é algo que é tão importante assim. O farol, eu tô com outro do mais novo. Mais novo não, da versão Highline. Ele já tem xenon de fábrica, ele tem um layout mais robusto, né? Sim. Que deixa o carro mais imponente. Eu tô com ele lá já, só que tem que fazer adaptação, arrumar as lâmpadas, tudo certinho. E eu tô planejando em montar eles. Acho que assim, o próximo up possível seria os faróis, né? Ah, sim, que vai ficar... dar uma mudada na frente, né? Assim, fora isso, eu acredito que seria manter o carro mesmo, assim, e curtir, né, mano? Curtir, não. Porque... em pouco tempo que eu peguei, eu já fiz bastante manutenção, deixei o carro bem em dia, bem certinho, com essas pecinhas que eu mostrei aí, né? E aí acaba assim, que se a gente só fica colocando, injetando e não usa, não curte. Não usa e não curte, né? É, então, agora eu tô curtindo o carro um pouco e depois a gente vai vendo, né? Porque tem coisas que vai aparecendo, né, cara? É. Do nada, assim, aparece a oportunidade, ou, sei lá, uns bancos, por exemplo. Às vezes pode aparecer um banco louco aí. Aí a gente abraça às vezes, né? Mas... por enquanto seria isso, cara. É curtir o carro mesmo e mantendo, né, mano? Tá certo. Deixa ele da hora, né? E a parte, você mexeu no motor, alguma coisa? Eu limpei. Você limpou ele? Vamos ver o motor. Se o pessoal conhece, né? Vamos ver o motor dele, né? Eu limpei, assim, não tá perfeito, né? Porque eu viajei, eu ia dar um talentão, mas eu não consegui fazer uma volta, né? Mas não tá tão ruim. Não tá tão ruim, tá? Mas desculpa porque tá sujo ainda, né? Olha aí, pessoal. Mas é um motorzinho. Eu nem falei do carro, é um carro 2.0. É, ele é 2.0, né? É isso que eu ia perguntar. É 2.0, 16 válvulas aspirado. Essa sigla FSI é do aspirado. Caramba, ele é aspirado, mano. É. Aí, pessoal. Aspirado pra, né? É um motor padrão. Sim. O não aspirado é o turbo, no caso. Né? É só pra entender. Dessa geração seria o TFSI. Ah, que é o topzão mesmo, né? É, tipo assim, é o que tem mais potência, às vezes tem uns itens de série a mais. Só que normalmente não quer dizer que por ser motor turbo é que é o top. Sim. É o que manda é a versão. É a versão, é, né? A versão Highline, versão R, alguma coisa assim. É, mas o motor é um item, como vou dizer, opcional. Que tem, sim, mais potência. Esse aqui é 150 cavalos, o turbo é 200. Ah. Dessa geração aqui, desse ano. Entendi, mano. E o consumo dele, mano? Ah, se pisar, tá ligado, né? Qualquer carro, né? Se pisar, qualquer... É um bagulho, eu esqueci de falar também, falando de pisar, eu lembrei do barulho. Fiz o escapamento, depois eu falo ali a receitinha. Esquece. Não é nada demais, mas tem uma receitinha. Sim. Não, cara, aqui na cidade é um carro até econômico, tem quase uma média de 8. Por ser um carro 2.0 pesado pra caramba, é grande, faz a média de 8. E na estrada, não vou dizer... fazendo uma média boa, mas ele fez uma média de 13, mas eu também fui, tipo, acelerando bem, porque, como eu te expliquei, mano, muita carreta, cara. Sim. Tipo, eu tava, ou você anda atrás das carretas, dos caminhões pesados ali, ou você anda na frente, então, sim, eu tava naquele termo ali, meio termo, é serra, subida, descida. Na estrada, como eu falei, a gente vai ali, mantendo ali uma velocidade um pouco pra acompanhar as carretas e acaba pisando um pouco a mais, né? Sim. Aí fez uma média de 13, assim. Eu acredito que foi boa. Mas tá bom, mano. Acredito que foi boa. Mas foi boa. Eu falei, dá pra fazer mais. Sim. Na volta eu vim mais de boinha, no retorno, assim, no trecho. Aí eu tava conseguindo, fez uma média de quase 15. Aí eu achei até bom, só que é subida, então não tem muito o que fazer. É, mas... querendo ou não, você vai forçar. Não é que você vai estar forçando. Você vai andar mais devagar. Você vai andar mais devagar, mas devagar. Você vai mantendo um pouco, né? É. Porque, mano, lá a estradinha é perigosa. Tem sempre uma coisa que faz você. É, pisar um pouco mais, pisar um pouco. Não é emoção que você quer acelerar. É. Você quer fugir também. Eu acho da necessidade. Acho que é igual eu, mano. Quando eu vejo uma carreta que eu tô na estrada, mano, eu vou pisar pra sair fora, mano. Eu não vou ficar junto. Não vou ficar andando de lado, acompanhando, não. Então, foi por isso, mas de resto tá rico. Aí eu tava falando do escape, então eu lembrei, né, cara, foi uma coisa bem quando eu peguei, tava meio, um barulho meio sem graça, assim, tava meio apagado, nem parecia que era um carro moderno, parecia um carro mais velho e tal. Sim. Aí eu acabei fazendo, revisei tudo, a parte tinha uns vazamentos,
na parte do catalisador. A gente tirou, tinha os vazamentos, coloquei um intermediário menorzinho, esportivo, e coloquei uma ponteira um pouco maior, também esportiva, lá no final. E a ponteirinha. Não sei se você mostrou, fica melhor. Né? A ponteirinha, né? É, a ponteirinha. Vamos mostrar a ponteirinha, né? Ponteirinha. Dá uma olhada na ponteirinha, pessoal. Olha a ponteirinha da criança ali, ó. Ponteirinha de inox. É inox ela? É. É um pouco diferente, porque normalmente a gente vê mais redonda, né? Aham. Uhum. Essa aí é tipo triangular, retangular, né? Triangular, é, não, retangular. Retangular, sim, oval ainda. É, olha aí, pessoal. Olha como é que tá. Dá um visualzinho bacana. É, já dá outro destaque, né, mano? Dá um destaquezinho. Nossa, é louco, tá muito show, mano. Familiar, dá pra você usar de boa, igual eu fui na viagem, tranquilo. O carro abafa bem o som. Então foi... É, o acústico dele é bom? É boa, boa. Ah, você vê pelas portas, mano, a vedação do carro. Uhum. Mano, é um carro de alto nível, mano. Eu vou falar. Quem puder ter a oportunidade de andar ou de ter um, é um carro que eu recomendo de olhos fechados, assim, pra você pegar uma bacaninha, uma legal. Tipo, não que você não vá ter dor de cabeça, né? Porque sim, é um carro antigo. Pode acontecer alguma coisinha, mas assim, cara, é um carro que te entrega muito. Ah, é? O valor hoje em dia entrega bastante coisa, assim. Sensacional, mano. Muito, muito top esse projeto. Cara, eu tava bastante ansioso pra gravar esse carro. Também, pô. Porque, meu, é uma inspiração, mano. É uma inspiração, não só pra mim, mas pra todos os amantes de carro, né, mano? É, quero deixar pra vocês aí, galera, o Instagram dele aqui, ó. Segue, ó, a gente lá, segue ele lá. Lá, que a gente tá na luta lá diária também. É, ó, vou dar uma focada aqui. A gente não é forte no YouTube, mas a gente tenta alguma coisa lá no Instagram. É, a gente tenta alguma coisa lá, ó. Dias Fagner, segue ele lá, mano, que é top. Qualquer dúvida aí que vocês tiverem, é, se vocês tiverem Passat, meu, também podem chamar ele lá, que ele te dá o melhor caminho pra vocês fazerem um projeto top. E, cara, se tiver alguma dúvida do carro, se tiver alguma dúvida de manutenção, se tiver dúvida de peça, acessóriozinho, alguma coisa, se quiser saber como conseguir também, dá um alô. É, lá. Então, assim, eu não sou especialista do carro, mas a gente é curioso, né? Então a gente vai pesquisando, né? Conversa com o outro também, a gente tenta achar informação, né? Sim. E, cara, se inspira nele, mano. Se inspira num cara que gosta de fazer um projetinho aí, que tem conhecimento com as coisas também, né? Que, mano, te dá o melhor caminho. O cara é, além de ser, é, conhecer bastante, humilde, mano. Humildade é tudo, mano. E esse cara é muito humilde, mano. É, assim, você tem que se espelhar nas pessoas que vão pra frente. E esse é um desses caras, mano. Se espelha num cara que é gente boa, mano. Eu, particularmente, depois que a gente foi no evento lá, é, eu percebi que, mano, não é só o carro. É o tipo da pessoa, mano. Então não importa se o cara tem um carro baixo, um carro alto. Mano, cola com nós, mano. Nós temos uma conversadinha e é muito tranquilo, mano. E tá aí, mano. Mais um projetão aí, ó. É, Passat Variante, né? Do Fagner. Um Passat lindo, mano. Lindo, lindo, lindo de verdade, mano. Que eu tava bastante ansioso pra poder gravar. E graças a Deus já consegui gravar também, tá? É, espero que vocês tenham gostado. Vai. Agradeço, mano. Obrigado. Valeu, mesmo. Mano. Valeu tamo pela junto. Oportunidade de poder gravar aí. Sim. De mostrar o projeto pros seus inscritos aí, pro pessoal. Os meus também, que depois você gravar eu vou repostar lá, passar pro pessoal também ver, né? Sim. E é isso aí, cara. É uma coisa que você falou, é bom até complementar. Não só minha, né? Sim. É porque, tipo assim, eu sou bem humilde, cara. Comecei do nada, também de baixo. Minha família é humilde e tudo. Então, cara, isso daí é o mínimo. Que a gente tem que ter humildade. Sim. Não é querer ser melhor que ninguém, querer se aparecer ou crescer em nada, tá ligado? É. A gente tem que ser o que a gente é. E as coisas vindo as bênçãos, as vitórias, as glórias, a gente tem que saber usar, tá ligado? Sim. E manter, mano. Eu tive carro simples, vários outros tipos. Eu gosto também de carro simples, sim, de gol quadrado e outras coisas, né? E outros estilos também, não só porque eu tenho esse que eu gosto só desse. Não, eu gosto de várias outras ver. Coisas, de moto, N coisas. Então, a gente tem que saber, porque é o ditado. Se a gente aprende a entrar e sair de um lugar, você pode ir várias vezes naquele sim, lugar, tá ligado? Exatamente, mano. Então é o mínimo, cara. É atender bem as pessoas, é responder quando tiver uma dúvida, esclarece a dúvida, sim, não ser arrogante, tá ligado? Aprendi a ser assim, mano. Então é isso. Por isso que eu acho que eu me dou bem com várias pessoas, igual a gente se deu bem desde o começo. Sim. E eu fiquei feliz de a gente poder conseguir gravar agora, né? Era pra ter gravado antes, mas não deu por causa da viagem, alguns contratempos, sim, né? Mas eu falei, mano, na próxima oportunidade, no próximo momento, a gente vai gravar. E eu fiz questão, eu gosto de estar junto, de fortalecer assim, porque, mano, é um negócio que não custa nada a gente fazer um algo pra todo mundo crescer junto, né? Uh-huh. Fortalecer, pra
tanto seja o segmento automotivo, que seja o pessoal assim de mídia, né, que tá aí ralando no YouTube, no Instagram, que é difícil pra caramba, é, né? É muito difícil. Então, eu sei como que é, eu gosto de estar fortalecendo pra esse segmento, para as coisas estarem fluindo, tá ligado? Sim. Dentro do pouco que eu sei, do pouco que eu faço, pra somar um pouquinho, né, mano? Tá aí, mano. Muito obrigado pelas palavras, mano, de coração mesmo. Imagina, que agradeço. Você é brother demais, mano. E galera, fica com esse carrão lindo, mano. Lindo. Deixa nos comentários o que vocês acharam desse projeto, tá? Passat aí, ó, 2005, tá? 2005. Mano, fica com o videotape aí, que tá top demais, tá? Se inscreve no canal, a gente tá rumo a 22 mil inscritos. Vamos que vamos, galera. Até o próximo. Thank you.